tentaram continuar a viver e criar música, que foi a centro da vida deles. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Olá, sou Walter Lima, sou o âncora do Revista Brasil e convido você para acompanhar a entrevista que foi feita com o embaixador de Israel no Brasil, Daniel Zonshine, já que neste dia, Dia Internacional em Memória às Vítimas do Holocausto, e ele vai nos trazer detalhes sobre os judeus que estavam nos campos de extermínio e principalmente no campo de Auschwitz, onde compositores, músicos, eles burlavam a segurança e deixaram partituras super interessantes e importantes que hoje suas músicas estão sendo mostradas principalmente neste dia em que se comemora, portanto, aí a memória às vítimas do Holocausto. Então, convido você para participar e ouvir essa entrevista. O Dia Internacional em Memória às Vítimas do Holocausto tem na música a consciência sobre o Holocausto? É isso mesmo, senhor embaixador? É muito difícil, meu ver, entender a perda de vida e a assassinação de 6 milhões de pessoas. Sempre achamos uma maneira mais viva ou uma maneira mais eficiente, talvez, para passar a sensação do Holocausto e o que acontece lá na Alemanha durante a Segunda Guerra Mundial. E este programa de música, das músicas que viveram durante a viram e criaram durante o Holocausto e também morreram e assassinaram os nazistas, é uma maneira que pode tocar um pouco e dar uma mais um face do Holocausto. Então, por causa disso, fizemos esta cooperação com o Dr. Amit Weiner, o músico, na Academia de Música em Jerusalém, e ele que fez este programa sobre os judeus, compositores judeus e músicos judeus que viveram e criaram durante o Holocausto e não sobreviveram. Agora, seu embaixador, mesmo passando por sofrimentos terríveis, os compositores judeus tomaram a decisão de deixar nas partituras esse legado para a humanidade. Como foi justamente encontrar esse achado, embaixador? Bem, acredito que para ser humano é difícil entender o que acontece. O ser humano que vive lá, é difícil entender toda a situação. E os músicos, para eles, foi uma maneira de continuar a viver. Além das condições, horríveis condições lá, os campos de concentração e os guetos, eles tentaram continuar a viver e criar música, que foi o centro da vida deles. E a partitura, essas coisas estiveram na arquivos de Yad Vashem, o Museu do Holocausto lá em Israel, e de lá sabemos sobre todas estas criações. Seu embaixador, o senhor poderia falar de Ilse Weber, que mesmo vivendo a violência que era imposta aos prisioneiros em Auschwitz, não perdeu a meiguice
de compor canções de ninar para o filho. O senhor poderia falar um pouco sobre ela, senhor embaixador? Bem, ela criou música bem antes de Holocausto, viveu lá na Europa, e quando passou para o gueto, continuou a criar música, além dos, como disse, além das condições, além das dificuldades, além de talvez perda de esperança, mas isso foi uma maneira de ficar vivo, que tentar preservar um pouco de mundo que ela conheceu antes, antes de Holocausto. Infelizmente, ela não sobreviveu, ela foi assassinada lá. Mas pelo menos a música que ela criou ficou conosco, e a música é uma coisa eterna neste sentido. E quando falamos sobre as circunstâncias onde ela viveu e criou esta música, isso dá um pouco mais para entender esta horrível época na história humana. Agora, como será hoje esse Dia Internacional em Memória às Vítimas do Holocausto? Como é que está a programação, senhor embaixador? Além deste programa, cerca de 50 minutos da música, vai ser transmitida em algumas estações de rádio. E a doutora Amit Weiner. Pois não. E para finalizar, senhor embaixador, a mensagem do senhor para que não se esqueça jamais deste holocausto contra o povo judeu imposto pelos nazistas. Qual a mensagem que o senhor deixa neste momento? Bem, 77 anos passaram desde o dia que o campo de extermínio de Auschwitz foi liberado. Poucas pessoas que viveram na época ainda estão conosco, sobreviveram. E é importante mover, lembrar, por algumas razões, porque neste dia é importante. E, hoje em dia, a verdade é uma coisa que parece relativa. Temos muitas fake news e coisas, então é importante que a verdade vai ter um voz nestes dias. Também é difícil entender o que aconteceu lá. E se você me disse antes que esta coisa, como o Holocausto, pode acontecer, é difícil para aceitar, entender. Mas esta coisa aconteceu. E o fato que aconteceu uma vez na história humana é uma coisa que temos que lembrar. Tudo é possível neste sentido de mal na história humana. E isso é parte de nosso papel, nossa missão, lembrar que o impossível já aconteceu. Infelizmente, o antissemitismo ainda existe. Existe na Europa, existe nos Estados Unidos, existe também aqui no Brasil. Então, como filho de sobreviventes de Holocausto, é importante para mim, bem como embaixador e bem como ser humano, lembrar que aconteceu, o Holocausto aconteceu, e que temos que, através da educação, através da nestes dias como hoje, evitar qualquer possibilidade que este fenômeno pode acontecer mais uma vez em qualquer lugar do mundo. Então, a palavra nunca mais é uma palavra bem forte neste sentido de Holocausto, e espero que vamos continuar a falar sobre o que acontece, mas só
na visão histórica e na visão mais atual. Embaixador Daniel Zonshain, foi um prazer ter realizado essa entrevista com o senhor. Foi muito bom tê-lo aqui na Rádio Nacional. Muito obrigado ao senhor pela participação, embaixador. Muito obrigado, Walter. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.